Quero fazer o curso de pedagogia. Será que eu tenho nota para passar no Sisu? Olá, cara aluno, tudo bem com você? Sisu é como um jogo. Na segunda eu me inscrevo lá na universidade aqui da minha cidade. Na terça eu olho novamente e a nota de corte já era. Já fiquei aí para escanteio. Eu troco de universidade, fico na tensão o dia todo e aí eu vejo que minha nota tá quase abaixo aí da linha da degola e eu já fico pensando, putz, por que que eu não estudei mais pro Enem? Eu não precisava ter ido no boteco, precisava ter estudado aquele dia. Calma, neste vídeo eu vou te mostrar como você pode montar a tua estratégia para entrar em pedagogia e realizar os teus sonhos. Então assina já a chamada aqui dando like, se inscrevendo no canal, ativa o sininho de notificações e vamos ao que interessa. Beleza, você já tem a nota do Enem aí em mãos e agora vai tentar aquele curso de pedagogia com ela no Sisu. A primeira coisa que você precisa ter em mente é que você precisa criar uma estratégia. Essa estratégia inicia em conhecer as notas do Sisu dos anos anteriores. É verdade. Nos últimos dias eu estudei a fundo as notas de corte de várias universidades e de vários cursos para te ajudar a traçar esse plano. Dá uma olhada aqui, ó. Em 2014, as médias das notas de corte das faculdades do Brasil todo para pedagogia foi de 614 pontos. Olha aí, número mágico, hein? Em 2015, ela foi para 618. Em 2016, essa média baixou para 612. Agora já em 2017, ela foi para 609 e no ano passado, 2018, ela colou em 622 pontos. Olha o dado interessante. Interessante, pessoal, existe uma tendência aqui de elevação da nota de corte, ok? Mas calma, lembre que isso aqui é uma média. Se você tem aí uma média de 600 pontos em diante, dá para acreditar sim que o teu sonho está mais perto de acontecer do que você imagina. Claro que isso aqui é uma estimativa, é uma tendência. Então fica ligado naquela universidade em que você tanto quer cursar pedagogia e se a tua nota estiver acima dessa nota de corte do ano passado, é um bom indicativo aí para investir nela mesmo. Mas como vimos agora há pouco, a tendência das notas de pedagogia pode se elevar ano a ano e isso você pode correr o risco aí de sair da faixa de matriculados. No ano passado, por exemplo, a maior nota de corte do Sisu para pedagogia foi de 738 pontos na Universidade Federal do Pará, em Belém, no período da manhã, seguido pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, no período da manhã, com 732 pontos. Depois, a Universidade Federal do Pará, novamente, só que no período da noite, aí com 731 pontos. Depois, 717 pontos na UFRJ, no período da tarde. E em quinto lugar, a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, no campus de Caicó, com 716 pontos. A dica que eu dou para você é: se você não tem uma nota maior do que essas, foge dessas faculdades. Você vai perder tempo e vai aumentar ainda mais essa tua ansiedade, que agora não é hora de ficar aí ansioso. Se a tendência é de aumentar as médias, melhor nem perder tempo se colocando nesses lugares. Mas calma, ainda tem opções. Essa nota que eu coloquei aí são das maiores notas de corte. Tem mais de 60 universidades e mais de 200 campos e cursos para cursar. Olha só. As menores notas de corte do ano passado foram essas aqui, ó. Na Universidade Estadual do Piauí, no campus de São Raimundo Nonato, com 560 pontos, 569 pontos na Unipampa, em Jaguarão, no Rio Grande do Sul, 558 pontos na Universidade Estadual do Centro-Oeste do Paraná, no campus de Laranjeiras do Sul, e no campus de Prudentópolis, da Unioeste, 558 pontos. Por fim, 556 pontos na Universidade Federal do Tocantins, no campus de Miracema. Então, se você tem uma nota aí relativamente maior do que 590 pontos, garimpa, bota um plano aí de ficar o tempo inteiro olhando as notas, pesquisa outras faculdades, que a tendência sim é de você se matricular em pedagogia. Talvez você não consiga ir numa faculdade perto da sua casa, você vai ter que morar um pouco mais longe, mas tenho certeza, o esforço vai valer a pena. Ah, imperativo, mas essas minhas notas não foram tão boas assim, igual você está falando. Calma, lembra que as faculdades têm listas de espera e também na próxima semana, na semana que vem, começa o ProUni. Então isso já diminui bastante aí essas notas. Então não desista, não mude de curso, você vai passar. E eu te garanto isso. O sonho de ser pedagogo, na pior das hipóteses, só foi adiado. Normalmente, a área do conhecimento onde a galera não garantiu uma boa média para passar no Sisu é
Ciências Humanas. É? Por achar que decorar data e localidades, eles acabam deixando de lado o sonho aí de passar em pedagogia para o próximo ano. É nela que você tem que focar a partir de agora. Eu criei um projeto que reúne os melhores professores de ciências humanas na internet. Um time com autoridade em geografia, história, filosofia e sociologia que, ó, eu garanto para vocês, hein? Você vai elevar a média de humanas para uns 200 pontos aí, pelo menos. Esse projeto se chama Gabarita Gel, a melhor plataforma de humanas do Brasil. Lá você vai ter as melhores videoaulas, mais listas de exercício, mapas mentais, conteúdos em PDF, podcasts, grupos de estudo VIP e muito mais para você imitar em humanas no Enem com a gente. Ó, acesse agora www.gabaritagel.com.br e assine a plataforma com o cupom exclusivo que você que está aqui agora comigo no vídeo vai utilizar aí exclusivamente. Coloque o código 2019EUGABARITO que você vai ter um baita descontão para cursar pedagogia nas melhores universidades públicas do Brasil e realizar o teu grande sonho, beleza? Eu vou ficando por aqui, desejando para você uma boa sorte aí no Sisu. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Tchau!